e para a sua tristeza maior, certamente, receber um dos seus e com beijo o traio e o entrega. Tendo recebido 30 moedas de prata. Naquela época era o preço que se pagava por um escravo. E Jesus então foi entregue assim: moedas de prata, tendo sido combinadas no palácio,